Olá, eu sou a Aline Kantia, sou presidente do Instituto Cultural Abra Palavra, junto com o músico e compositor Chicó do Céu. O Abra Palavra nasceu em 2011. É uma organização da sociedade civil, localizada em Belo Horizonte, Minas Gerais, Brasil. A gente trabalha por esse Brasil adentro, por esse mundo afora, com diversos projetos. Projetos ligados à educação, à memória, à pesquisa, tanto a pesquisa popular quanto a pesquisa acadêmica. A gente também realiza eventos como a Mostra Internacional de Narração Artística, a Candeia, o Sons da Cidade, que é uma mostra internacional de violão. Também realizamos formações gratuitas na área da literatura, na área de gestão e elaboração de projetos, de música e muito mais. Em 2012, tivemos a oportunidade de nos tornarmos ponto de memória, que faz parte de um grande programa Cultura Viva. Esse projeto foi feito em parceria com outro instituto aqui de Belo Horizonte, que é o Imersão Latina. E desde então, a gente trabalha com museologia social em diversas comunidades, como a comunidade do Pompéu e Sabará, a região da Zona da Mata, aqui de Minas Gerais e muitos outros lugares. Também em Itacoaraçu de Baixo, Santa Luzia. Realizando produtos como, por exemplo, discos. A gente tem um estúdio volante onde a gente leva esse material até as comunidades e ali, depois de muita conversa, de muito tempo, de muito afeto, juntos escutamos e produzimos histórias, músicas, cantigas. E esse ano, quando celebramos 10 anos da Abra Palavra, realizamos um projeto junto à Lei Aldir Blanc de Minas Gerais, que foi um projeto do Ponto de Cultura Abra Palavra. Tivemos então a oportunidade de oferecer para a cidade, oferecer para o Brasil, já que foi uma programação toda online, de cursos de formação, formação na área de narração de histórias, de projetos, além de rodas de conversa, conversas com contadores de histórias não só de Minas Gerais, mas de todo o Brasil. Podcast Histórias com Café, enfim, uma programação vasta que você que está aí do outro lado pode acompanhar gratuitamente. Muitas coisas com acessibilidade em libras no nosso canal do YouTube. YouTube Abra Palavra ou no nosso Instagram. Arroba Instituto Abra Palavra. Então eu te convido a vir conhecer um pouco mais sobre esse ponto de cultura e também sobre a rede dos pontos de cultura de Minas Gerais que estão aí a todo vapor produzindo muitas coisas nesse Brasil de baixo para cima.